Saudações aí em casa, sejam mais uma vez bem-vindos ao nosso canal YouTube, Facebook. Depois de assistir o nosso vídeo, o nosso treino, peço para acessar o nosso site, compartilhar, lançar o teu comentário, coloca o teu like, coloca aí qualquer tua dúvida, qualquer que seja dúvida, sugestão, que nós, logo de seguida, imediato, iremos responder. Estou aqui para o treino de hoje com o meu colega Luiz, que irá ajudar também a praticar o treino de hoje. Eu aqui, Madruga Cirilo, pronto para vos servir. Vamos lá aí para um treino funcional, podemos considerar ele CrossFit. Por que considerar ele CrossFit? Vamos trabalhar com o tempo. São 10 minutos para cada exercício. São três exercícios para um circuito. Isto é, nós teremos que colocar 9 exercícios e dividir os mesmos em 3 estações. 3 exercícios para cada. Primeiro exercício vai ser o Jump Sumo Squat. Em seguida, Push-Up. E, por fim, o Abs. O Core, mais concretamente o Crush. A zona frontal do abdômen. Isto que tens de fazer. Para fazer esse nosso treino de hoje, tu precisas de um cronômetro, uma folha e caneta. Para que é que tu precisas do cronômetro? Para colocar os 12 minutos do teu treino. São 12 minutos para cada 3 exercícios. 12 minutos colocas no cronômetro. No final dos 12 minutos, irás usar a caneta para registar quantas voltas fizeste ou quantos rounds fizeste nos 3 exercícios. Vamos lá aí. Mas antes disso, vamos ter um bom alongamento para relaxar os músculos de modo a praticar a atividade sem nenhuma lesão. Primeiro vamos afastar os pés, colocando a parte frontal dos dedos para frente. Vamos puxar a nossa testa para o joelho. Primeiro o lado direito, puxa. Procure tocar sempre o teu joelho. Faça uma contagem de 5 segundos. Volta para o lado oposto, que é nesse caso, do lado esquerdo. Toca, volta. Nessas execuções, evita dobrar o joelho. Vamos alongar o nosso adutor, afastando. Isso. Mantendo sempre a postura, coluna para frente. Ok? Troca. Vamos para o outro lado. Lembra que é sempre bom alongar o corpo antes e depois do exercício, assim evita lesões. Ok? Coloca os pés paralelos. Puxa a testa até o teu joelho. Eu vou fazer de lado. Modo a perceberem, procura tocar o teu joelho com a testa. Volta. De novo de frente, vamos alongar o nosso tornozelo. Para evitar lesões. Atrás, faça 5 segundos. Relaxa, vamos para frente com o mesmo tornozelo. Frente, mais 5 segundos. Altera, do outro lado. Isso, para gostar aí em casa. Troca, outro lado. Ok. Vamos aquecer também o nosso tornozelo junto com a panturrilha. Subindo 5 segundos. Afasta, baixa. Isto é. Sobe e desce. Sobe e desce. Essa é a nossa subida. Respeita 2 segundos. Que é 1, 2. Mais uma. 1, 2. Ok. Vamos fazer a rotação da coluna agora. Da nossa lumbar. E isso certifica se está tudo bem. Ok, vamos para o outro lado. Ok, vamos alongar o ombro agora para o lado. Troca, outro lado. Troca, irei dar costas, estou para perceber. Estico os dois braços, dobra. Troca, outro lado. Ok, relaxa o ombro para trás. Agora vamos para frente. Certifique se está tudo bem contigo, fazendo a rotação da tua cabeça. Olhando para o chão e para cima, sem fechar os olhos. Faça 5 de cada, devagar, assim desestressa as veias. Ok, outro lado. Ok, agora vamos andar também o nosso pulso, cruza os dedos, afaste, estica o máximo, de volta para o peito, estica de novo, sobe os braços, se também aproveita de alongar um bocadinho o teu ombro, já vinhas mexendo ele, voltas, coloca a palma da mão para cima, segura a parte
estica, baixa mão, troca, baixa. Ok, acredito que já estás bem alongado, dá para dar o ponto de quadrado para o exercício. Nos primeiros três exercícios que vou aqui fazer com o meu colega Luís, são simples. Primeiro no cronômetro, vou poder usar o telefone, o relógio normal, coloca aí 12 minutos. Faça, que é jump full squat. Primeiro que é full squat, coloca os teus pés paralelos, mas a abertura tem que ser para fora, a ponta dos dedos, que é o agachamento, o cotovelo deve passar. O teu joelho sai do chão e volta, que é o jump sumo squat. O meu colega Luiz irá mostrar sempre que colocar em defesa, o meu colega irá mostrar a segunda forma de fazer. Para quem não pode fazer a primeira, pode fazer a segunda, para não cometer nenhum erro. Depois desse, temos o push-up, que muitos chamam flexão. Flexão de braço, pressão do corpo. O terceiro é o abdômen, o crunch. Ao longo do exercício, irão perceber tudo. Meu colega Luiz sempre vai mostrar a segunda opção, para os mais fracos. Se os mais fortes em casa, vão optar sempre logo pela primeira opção. Bora aí, família, não se esqueçam, 12 minutos. Madruga não disse quantas séries, quantos rounds, quantas séries tu consegues fazer em 12 minutos. Após o término dos 12 minutos, irei registrar no papel quantos rounds conseguiste fazer. Para a próxima, conseguiste fazer, irei estar aqui e conseguirás perceber onde está a dar o melhor, onde não está a dar. Vamos lá primeiro aí para o primeiro exercício. São 12 minutos, 10 séries para cada 10 repetições, desculpa, 10 repetições para cada exercício. Ok? Vamos lá para o primeiro rodeado, 5, 4, 3, 2, 1. Let's go. 12 minutos colocados. Bora. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ok, vamos logo para o push-up. Vamos logo para o push-up. Atenção ao push-up. Evite levantar a coluna, que é o glúteo. Desculpa, evite levantar o glúteo. Evite baixar muito a tua cintura. Mantenha firme, coloca os teus braços à altura do teu ombro e faça a pressão para o corpo para baixo. Let's go. Uma, duas, três, até 10. 4, 5, 6, 7, 8, 9 e 10. Logo em seguida, vire para o abdômen, concretamente o crunch. Coloca os teus pés minimamente dobrados, podem perceber, meu colega Luiz, o paciente faz de lado, também dobrados. Deita teu corpo no chão, levante. Go. Uma. Duas, três, vamos, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Fiz 10, subi, peguei na minha caneta, registrei no primeiro circuito, primeiro round. Os 12 minutos continuam. Volta para o primeiro exercício, que é o jump, sumo squat, 10 de novo, let's go. O aparelho aqui também, a querer treinar, ele é forte. Vamos? Uma, duas, três, quatro, cinco. Presta atenção no meu colega, seis, sete, oito, nove, dez. Ok? Voltamos para o push-up de novo. Vamos ficar os dois de lado, vamos ver para perceberem. Let's go. Um, dois, três, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Viram? Trabalho o abdômen, que é o sit-up. Let's go. Crunch, go. Uma, duas, três. São dois movimentos. Três, com o mesmo impacto. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Vou assinar mais uma vez. Mais uma vez, já tenho aqui os 12 minutos concluídos. Irei passar para a segunda fase. Já fizemos 12 minutos dos 3 exercícios. Temos nosso tempo recorde.
conseguimos concluir os três. Três exercícios em três circuitos. Bom, nove séries, fizemos em 12 minutos. Vamos passar para a segunda fase, que é o burpees, diamante push-up e jump lunges. Vamos só primeiro mostrar os mesmos exercícios antes de começar a fazer. Primeiro vamos mostrar em simplificar o burpees. Eu irei fazer o burpees mais completo. O meu colega irá explicar a segunda opção. Let's go! Ok. Segundo exercício, que é para fazer no segundo circuito, é o diamante push-up. Primeira é flexão de braço, a pressão. O diamante, vai colocar os braços como fosse diamante no chão. Ok. E desce. Uma. Subiu. Duas. Ok. Três. Vamos passar para a terceira sequência, que é o jump lunges. Um exercício muito bom para a tonificação da concha, que é a lateral da perna, e o glúteo superior. Ok? Eu vou saltar, ele vai mostrar sempre a segunda opção. Let's go, família. Move. Uma, duas, três, quatro. Ok. Mostrando aí na casa os três exercícios, como é para fazer. Nós vamos começar o nosso treino de novo. Vamos fazer o nosso treino de novo. Usando o cronômetro. 12 minutos de novo. Os três exercícios. Vamos embora, família. Três. 2, let's go, tempo, push, são 10, 10, 1, 2, 3, 4, começa a aquecer, né? 6, 7, 8, 9, e 10. Partimos logo de seguida para a segunda sequência. Nós não definimos quanto tempo o atleta deve ficar de descanso. Faz o teu máximo. 10 sequências também de novo. Let's go. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ok. Partimos para 10 sequências também. De jump lunges, são 10 saltos para cada coxa. 3, 2, 1, let's go. 1, 2, 3, 4, 5, tá forte isso. 6, 7, 8, 9, 10. Ok, tá para fazer. Irei colocar um certo, que é para mostrar mais um circuito feito. Infelizmente ou felizmente, já estava a começar a ficar cansado. Não conseguimos dar nosso recorde. Fizemos 8 séries, 8 circuitos, 8 rounds em 12 minutos. Bom, quem sabe, a próxima daremos mais forte. Vamos passar para o terceiro circuito, que é plank, touch shoulders, que é a prancha tocando o ombro. Temos também de novo o segundo circuito, que é a prancha tocando a ponta do pé. O terceiro, que é o jump lateral squat. Vamos lá, família, vamos mostrar primeiro como são feitos esses três exercícios nesses três circuitos. Primeiro é o plank touch shoulders. Então você mostrar a primeira força flexão, meu colega vai mostrar a segunda. Let's go. 3, 2, 1, são 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Terminando esse exercício, vamos fazer de novo a prancha tocando a ponta do pé, desculpa. Vou mostrar, estamos aqui de lado. Vai na prancha, são 10, 3, 2, let's go. 1, 2, 3, 4. Perceba os movimentos que meu colega mostra sempre a segunda opção. Para quem não consegue tocar a ponta do pé ou tocar o seu joelho, o importante é cumprir a missão, é fazer o treino. Bora. São 10 isso, mais uma.
Good. 10. Subimos para o lateral jump squat, que é o salto lateral de agachamento. É simples. 3, 2, 1. Let's go. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Iremos também aqui registrar de novo o nosso tempo. Fogo, meu. Lu, hoje foi forte. Foi forte. Atenção, na época de corona, usando sempre o cotovelo para saudar a ponta do pé, evitar tocar a ponta da mão. Fizemos, não está aqui, puxar para cá, puxamos muito sério. Fizemos 8 rounds, uns 12 minutos. Depois de terminar os dois 3 sets de 12 minutos, vamos partir para um alongamento, que é para relaxar o corpo, evitar lesões, evitar dores musculares intensas posterior. Vamos começar de baixo, que é a melhor forma também de puxar o nosso corpo, ou puxar o ar. Ok. São duas opções sempre. Afasta os pés até o máximo. Procura tocar primeiro a ponta do pé direito com as duas mãos. Para quem não consegue colocar as duas mãos na ponta do pé, fará como meu colega está a fazer. Uma mão na ponta do pé e a outra bem do cotovelo. Agora, puxe a tua cabeça para o joelho. Depois de tocar, conta 5 segundos. 5, 4, 3, 2, 1. Vamos para a segunda fase, que é o lado oposto. Toca. 5, 4, 3, 2, 1. Leva os dois cotovelos para o centro, ainda com os pés bem afastados. Não gostar de tocar, faça o balanço. 5, 4, 3, 2, 1. Aprofunda mais um bocadinho o teu alongamento, procura tocar os dois pés, que é para quem consegue, quem não consegue, pode treinar no joelho ou ir no seu máximo. Depois de tocar, estica muito mais a tua coluna, levando a testa para o chão. São 5 segundos, não esquece. Toca aí. 5, 4, 3, 2, 1. Ok, agora junta os pés. Segure na ponta dos dois pés. Insiste em puxar a tua testa ao joelho. 5 segundos. 5, 4, 3, 2, 1. Dobra a perna direita, como se estivesse a trazer o teu calcanhar para o glúteo. Baixa. Leva o joelho ao chão. Procure tocar o pé esticado com as duas mãos. E insiste em levar a testa ao joelho, sem tirar o outro joelho do chão. Ou os dois. 5, 4, 3, 2, 1. Troca. Certo? Segura, puxa. 5, 4, 3, 2, 1. Estamos nessa sequência. Senta. Ok? Aqui, leva a testa ao teu joelho. Calma, leva muito a testa ao joelho, né? Ok? Afasta os dois joelhos. Meu colega sempre vai mostrar a segunda opção. Afasta a ponta traseira dos pés. Leva o glúteo ao chão. Procura pôr o teu glúteo no chão. Não consegue, puxa o teu limite. São 5 segundos. Mas sempre vai balançando para poder descer mais. 5, 4, 3, 2, 1. Levanta. 90 graus. Aqui. Cruza, estica a tua coluna para trás. 5, 4, 3, 2, 1. Troca, estica.
5, 4, 3, 2, 1. Levante. De novo, rotação da cintura. 5, 4, 3, 2, 1. Outro lado. 5, 4, 3, 2, 1. Vamos estirar o ombro. 3, 2, 1. Outro lado. 3, 2, 1. Esticam, esticada lateral. 3, 2, 1. Troca. 3, 2, 1. À frente, rotação de pulso. 3, 2, 1. Cruza, estica, levando somente os ombros para trás. No balanço. 3, 2, 1. Rotação do ombro para trás. Isso. 3, 2, 1. Boa, vamos para frente. 3, 2, 1. Vamos aí no balé. A segunda, tira o calcanhar do chão. Mais uma. Inspira e respira. Ok? Para já, antes de terminar, pedir aí depois de ter assistido o nosso treino, faça um hashtag, compartilha com os teus colegas, marque teus amigos, marque tua família, treinem juntos. Colega Luiz, força aí, pão. Juntos na caminhada pela saúde. Puxa!